Bom dia, a gente vai começar mais um encontro do Segundas Intenções, que é um encontro com escritores que acontece aqui na Biblioteca de São Paulo e na Biblioteca do Parque Vila Lobos aos sábados, né, alternadamente, e dessa vez recebendo aqui o Joca Reiners Terron, que é um dos escritores que representam aí hoje a cena literária brasileira, um dos escritores mais importantes da literatura brasileira. Que vem sendo renovada pela geração do Joca, que é a minha também, né? 768, Cuiabá, sim. Nascido em Cuiabá. Bom dia, olá. E o Joca vai falar um pouquinho, como sempre, do que a gente faz com os escritores que a gente convida, vai falar um pouco da trajetória dele, do percurso, como chegou à literatura. O Joca começou como editor também, né? Começou escrevendo e editando também. Ele teve uma editora que publicou não muita coisa, mas livros marcantes, assim, né? Ciência do Acidente. E como é que foi a sua... Como é que chegou a literatura para você? Bem, aliás, você teve um papel importante nesse período. Eu comecei a publicar ali no final dos anos 90 e muito por acaso, assim, não era uma coisa que eu almejava, assim. Sabe, eu nunca imaginei, vou ser escritor, vou publicar livros, esse tipo de coisa não é uma coisa que eu tenha planejado. Foi acontecendo, assim, e não era um interesse primordial, assim, para mim. E eu comecei a me auto-editando, como grande parte dos escritores brasileiros. Bem, existe toda uma história, uma tradição da auto-edição, da auto-publicação. E eu tinha me mudado para São Paulo no final dos anos 90, em meados dos anos 90, trabalhava numa editora de livro didático, que tirou toda e qualquer ingenuidade minha a respeito da publicação de livros, o trabalho de edição, de escrita, de composição de livros, porque era uma verdadeira pastelaria de livros didáticos, normalmente endereçados para aquisição do governo, para atender, infelizmente, bibliotecas maravilhosas como essa aqui. E eu precisava fazer alguma coisa que não fosse aquele rame-rame dos livros didáticos, né? E inventei de publicar uns poemas que eu tinha na gaveta, desde que eu escrevia desde a adolescência. Trabalhei esses poemas, fiz um trabalho de edição. Tinha 300 poemas, joguei, sei lá, 3 vezes isso fora. E fiz uma edição de um livro assim, que tinha 60 poemas. E foi incrível, porque... Esse período eu trabalhava muitíssimo por dia, assim, 15 horas por dia, facilmente. E eu não tinha muito tempo para conhecer a cidade, ou muito menos para conhecer pessoas aqui. Eu vinha do interior de São Paulo, onde eu estudei desenho industrial na Unesp, em Bauru. E era um saco, porque eu não tinha tempo para o dia a dia, para conhecer a cidade. São Paulo tem uma programação cultural enorme, e eu ficava o dia todo ali dentro, cumprindo o expediente e tal. No entanto, eu publiquei esse livro, e, graças a você, porque o Mané, ele fez um trabalho muito importante nos anos 90, ele era editor da revista Cult. A revista Cult existe ainda hoje, só que ela tem um perfil ligeiramente diferente daquele período. Nos anos 90, ela era voltada exclusivamente para a literatura. Então, foi a primeira publicação cultural brasileira, eu acho, que deu atenção para aqueles autores que começavam a publicar nos anos 90, graças à visão democrática editorial do Mané ali na frente da revista. E esse meu livro ele foi resenhado assim, com um espaço super generoso de 2 páginas na revista, e foi incrível como eu comecei... Também era um princípio da internet, né, das pessoas se comunicando... online e tal. Esse aqui, né? Exato, o Eletroencefalodrama, meu primeiro livro. E foi incrível como comecei a receber e-mails de poetas, de escritores, de gente interessada na editora, que era uma coisa que eu inventei de brincadeira. Assim, eu inventei o nome Ciência do Acidente, que era só para colocar na capa do livro, ali para justificar a edição daquele livro. E a coisa... ganhou tal proporção que eu acabei publicando 35 títulos assim, de alguns autores que eu considero muito importantes para a geração, para o período. Um deles é o Marçal Aquino, que já esteve aqui nesse projeto.
e cujo livro que eu publiquei, o Faroestes, para mim é o livro que dá forma à literatura do Marçal. E é incrível você pensar hoje em perspectiva o Marçal, que escreve roteiros para séries da Globo. O último livro dele teve uma grande repercussão, virou filme no cinema, vendeu para Chuchu. Mas naquele período ali, o Marçal, em 98, 99, o Marçal ainda publicava para pequenas editoras. E tanto que publicou esse Faroestes, que para mim é o melhor livro de contos dele, é o livro onde ele dá forma, conforma assim, o seu jeito de escrever contos, e nunca mais reeditado. Ele publica ali pela Ciência do Acidente, o que é uma aventura total assim, da parte dele. Foi. Mas tem a ver com o período. E aí, com a editora, eu começo a perceber também que havia um interesse, assim, uma simpatia. Eu tendo a enxergar hoje isso como... me parece que nos anos 90 a gente ainda vivia aquele processo de reabertura cultural decorrente da abertura política dos anos 80, que começou lá em 85 e tal. Tenho a impressão que nós tínhamos grandes editoras, como todas essas que continuam aí, mas elas não davam muito espaço para os novos autores que vinham surgindo. Por exemplo, a Companhia das Letras, ela publicava 5, 6 autores, publicava Milton Atum, Bernardo Carvalho e João Gilberto Noll, Sérgio Santana. Só gente já muito consagrada. Não havia espaço para autores que vinham surgindo, para aquele novo cenário. E, por outro lado, me parecia que existia uma expectativa de que houvesse uma renovação. Por isso, acho que a minha editora, que é a Ciência do Acidente, acabou recebendo, se beneficiando da simpatia, dessa simpatia. Me lembro que os livrinhos que eu lançava, que eram tiragens mínimas, assim, 500 exemplares e tal, dava capa, a ilustrada dava capa, sabe? Valente Xavier. E, na época, era o Cassiano Elec Machado, que também é outro jornalista que teve uma importância para essa difusão dessa geração que surgia ali naquele período. Né? Ou seja, a Ciência do Acidente, que começou com uma brincadeira, e não deixou de ser isso, ela acabou ganhando contornos um pouco mais sérios, assim, justamente por esse hiato, né, que havia na publicação de autores que surgiam no período. Um pouco mais o quê? Um pouco mais próximo? Ah, sim. Tá bom. É isso? Legal. Legal. Agora, você estreou como poeta, né? Quer dizer, o Eletroencefalodrama é um livro de poesia. E você depois publicou mais poesia? Ou você enveredou pela prosa rapidamente? Não, eu publiquei em 2002 um outro livro de poemas chamado... Bem, eu publiquei o Eletroencefalodrama em 98, em 2001 publiquei meu primeiro romance, que é o Não Há Nada Lá, esse aí. Aliás, esse também, de alguma maneira, você falou da revista Cult, que eu fico um pouco constrangido de falar da revista, porque eu era editor da revista, mas ele foi... Não fique. Ele é... Não, é uma coisa meio chata, parece que eu tô... Enfim, mas é a revista, não eu, né? Enfim, esse livro foi finalista de um prêmio da revista Cult, um prêmio de literatura, né? Que só teve uma edição, né? Pelo que consta. Teve uma edição... Não, teve duas edições, depois eles fizeram uma segunda. Tá, é o prêmio Redescoberta da Literatura Brasileira, né? Foi bacana, porque tinha uns caras admiráveis assim, no júri, tinha o Cristóvão Teza, o André Santana, que eu admirava muitíssimo, estavam no júri, e sim, ele foi, recebeu menção honrosa, uma coisa assim. Eu nunca passo das menções honrosas assim, nos prêmios. Você acha que tem algum motivo, assim, alguma resistência à sua... Eu não sei, talvez ela só, os livros só mereçam isso mesmo, a menção honrosa. É uma coisa a ver. Mas esse livro aqui, Não Há Nada Lá, na verdade você escreveu com outro título, né? Era um título bem pretensioso, assim, não me lembro. Agora, aqui é um livro, talvez dos seus livros, do ponto de vista formal, da estrutura, seja o mais radical, experimental, teria que mostrar para vocês aqui a estrutura dele, porque tem uma espécie de glossário no final com, o livro com tem... algumas eu achava que tudo apropriações. O livro ele tem a numeração, é ao contrário. Conta um pouquinho da história do livro, assim, sobre você lembra ainda? Mais ou menos. O livro, esse livro, ele tem uma origem muito antiga para mim, assim, porque ele começou com uma...
na adolescência, eu fazia muita história em quadrinhos. Então, eu escrevia os roteiros e desenhava as histórias que eu próprio roteirizava. E eu comecei, na adolescência, eu escrevi um roteiro que era uma história em quadrinhos que contava o encontro entre Arthur Rimbaud, poeta francês, simbolista, e Billy the Kid, o pistoleiro americano. Eu não sei por que eu fiz exatamente isso, mas eu acho que eu estava vivendo um momento de paixão grande pela poesia do Rimbaud, mas eu achava que tinha alguma coisa a ver com os dois, assim, né? O fato deles morrerem muito jovens. Billy the Kid morreu aos 21, e o Rimbaud escreveu toda a poesia dele até os 19 anos de idade, da adolescência até os 19. Eu tinha a impressão que eles tinham que se encontrar, de alguma forma. Era um encontro que não houve, porém que deveria ter acontecido. Assim. E eu acho que até o Rimbaud até tentou. Não tentou conhecer o Billy the Kid, mas tentou ir para a América do Norte várias vezes, mas sempre jogavam ele do navio em que ele embarcava como clandestino. Pelo menos duas vezes ele tentou ir para os Estados Unidos. Sem conseguir, acabou indo para a África. Mas eu tinha esse roteiro, e a partir dele que eu escrevi o livro. O livro narra sete encontros como esse, entre Rimbaud e Billy the Kid, que correspondem ao rompimento dos sete selos do Apocalipse. Aí os encontros que eu narro no livro, que eu relato, eles, alguns aconteceram de verdade, por exemplo, entre Fernando Pessoa e o mago inglês Aleister Crowley. É um encontro que aconteceu. Crowley foi, nos anos 30, para Portugal para fazer uma consulta astral com Fernando Pessoa, que era um exímio astrólogo. Não era um poeta conhecido, nem nada, mas o Pessoa já tinha traduzido um poema do Crowley, que também era poeta, além de mago e louco. E esse encontro aconteceu, e, inclusive, é justamente o que eu narro aí. Crowley e Fernando Pessoa, eles simularam a morte do Crowley, porque o Crowley era procurado pelo fisco inglês. Estava devendo um dinheiro para o Estado e ele precisava desaparecer. E aí eles simulam a morte do Crowley. E é naquele lugar da boca, como é que chama aquilo? Boca do Inferno, Cascais. É um penhasco, um abismo que tem lá. E o Pessoa diz que ele se suicidou e achou uma caneta, sei lá, alguma coisa, uma cartucheira, um troço assim, um objeto do Crowley. Isso é uma história verdadeira. Outra verdadeira é o encontro que houve entre Torquato Neto, o poeta tropicalista, e o Jimi Hendrix, o guitarrista. Eles fumaram haxixe numa noite louca lá em Londres, quando o Torquato estava exilado. E isso aconteceu. Bem, e outros não, como, por exemplo, um dos personagens do livro é a pastorinha de Fátima, Lúcia, que era a freira, né, que recebeu, que teve a visão da Virgem de Fátima, em Fátima, em Portugal, e que naquele período o livro foi... Bem, vocês têm que me desculpar, porque o livro foi escrito na virada do século. Então existia um sentido de fim do mundo, um sentimento assim, que era... Eu pensei que ele nunca seria superado e que ele se devia quase que exclusivamente à virada do século. Mas hoje a gente está vivendo um momento de apocalipse assim, ainda mais intenso, né? Inclusive financeiro e tudo mais. E ambiental, principalmente. Mas naquele momento ali, o que me preocupava muito era o fim do mundo. Afinal de contas, eu tinha menos de 30 anos, não queria que o mundo acabasse, por motivos óbvios. Mas também existia, foi o primeiro momento em que começou a história do fim do livro. O fim do livro como objeto impresso. E aquilo me apavorava, sabe? Era um troço que me assustava mais do que o fim do mundo. Porque eu sempre gostei muito de ler e sempre fui muito apegado ao objeto. Não à toa me transformei em designer gráfico, especializado em projeto de livros. E era uma coisa que me apavorava. Pô, não pode acabar, né? E aí eu concebi essa história, onde que é uma história baseada numa tradição muito antiga, mas e se o mundo, como a gente conhece, o universo, se ele existir exclusivamente dentro de um livro? Se tudo que for criado, tudo que existir, estiver dentro de um livro? Um livro escrito, sei lá, por quem? Por Deus? Ou por qualquer outra divindade? Mas, enfim,
E se o livro acaba e com ele, consequentemente, acaba o livro? A ideia básica do romance é essa, é o apocalipse e é o fim do livro. E aí também tem um livro que vai sendo lido pelos personagens, por um dos personagens, cujo texto vai sumindo, assim, é como se houvesse uma interferência. Então tem umas páginas onde o livro é o texto é meio que apagado. Isso me deu um puta dor de cabeça, porque eu mandei os livros para as livrarias e eles me ligavam, está com defeito, o livro está com problema. Aí depois deles verem as páginas borradas, eles descobriam que a numeração estava ao contrário, começava na página 165. Dá para ver daí isso, o texto meio borrado? Dá. E o livro tem essas, como diz um amigo, essas viadagens, mas ele tem essas preocupações. Para mim fazia todo sentido ao fazê-lo, porque o livro, ele, na verdade, não passa de uma contagem regressiva para o fim do mundo. Então, as páginas tinham que ser ao contrário, certo? Porque é uma contagem regressiva. Ou seja, é uma edição toda cheia de excessos gráficos. E quando o livro foi reeditado aqui, essa edição que é da Companhia das Letras, eu não alterei quase nada. Aquela ali, pequena. Essa aqui é o Vila Matas, apareceu aqui. Você precisava preencher o espaço. Né? Eu traduzi. Essa reedição eu alterei pouquíssimo, assim, tudo foi preservado, apesar de eu me arrepender de alguma coisa. E continua a dar problemas. As livrarias continuam a reclamar, olha, o livro está com defeito. Me parece a principal maldição desse livro é isso, acharem que está com defeito. Bem, mas aí surge um interesse. Na verdade, o livro ele é todo fragmentário, porque ele conta esses sete encontros. E é engraçado porque não é fruto de algo pensado. Eu acho que eu só sei contar desse jeito, assim, sabe? Uhum. Talvez ali seja mais radical, mas o meu último romance, que é de 2013, ele também é contado de forma... Eu não consigo conceber a realidade senão de uma forma fragmentária. Uhum. Né? A realidade de 2015, não a de 1858. Né? Bom, e daí você... publica esse primeiro romance, né, que você chama de novela, mas é um romance, né, e depois da publicação do Eletroencefalodrama, e daí você publica contos, você vai se aproximando aí de uma linguagem mais pessoal aos poucos, né? Eu acho que talvez os seus últimos dois livros são aqueles que trazem já um pouco acho que consolida uma certa maneira de narrar, quer dizer, eles têm uma certa semelhança entre si, quer dizer, não no enredo, não nos personagens, mas tem uma abordagem, assim, uma forma de criar encontros entre personagens que você vai elaborando aos poucos, né? Esse universo um pouco bizarro, muito pouco estranho, de personagens que estão sempre meio atravessadas ou ameaçadas por uma coisa iminente, uma coisa ou apocalíptica, ou uma descoberta, ou uma, enfim, uma história pessoal que vai rondando de uma maneira quase como uma atmosfera de um romance policial sem ser um romance policial. Né? Eu acho que seus livros têm um pouco isso, né? Tem essa atmosfera de ansiedade, angústia em relação a alguma coisa que vai sendo descoberta para o próprio personagem e pro leitor. Pois é, tem uma coisa, assim, aquele momento ali dos primeiros livros, assim, existia um grande sentimento de urgência, né? Uhum. Parece que surgia uma geração de autores que não tinha obra ainda, precisava urgentemente criar a sua obra para se justificar a autopromoção, uma série de coisas, porque a gente aparecia em decorrência das facilidades da internet e tal, e dessa simpatia que aconteceu por parte da mídia e tudo mais, porém, não tinha obra. Né? Então, essa obra precisava ser criada com urgência. Então, eu escrevi dois livros em um ano, publiquei dois livros em um ano, Hotel Hell, Curva de Rio Sujo. Mas eu tenho a impressão que esses meus livros iniciais, assim, eles tinham muito da minha fama... Bem, a minha sensibilidade, digamos assim, se formou muito com ouvindo música, ouvindo rock and roll, esses troços assim, né? Para mim, assim, o cúmulo do movimento estético era o punk rock, sabe? Então, essas coisas me interessavam. Para mim, os livros eles tinham que ter uma atitude nesse sentido. Assim, então, hoje eu vejo muito que esses livros iniciais eles tinham um sentido de provocar. Queriam
ofender a plateia, digamos assim. Tinha um desejo de ofender a plateia, eram movidos por essa coisa. Inclusive na forma, no jeito formal que eles têm, mas também nos temas. Escatologia, o Hotel Hell gosto de brincar, que é uma fábula escatológica sobre São Paulo e tal. Também na superficialidade dos personagens, que eram quase bidimensionais, pareciam personagens de histórias em quadrinhos, sem psicologismo, apenas forma, só linguagem, digamos assim. Isso com o tempo foi mudando, sabe? Assim, os meus interesses foram mudando. Eu comecei a me interessar pelos personagens de verdade. Então, tenho a impressão que os livros mais recentes, eles têm isso, eles têm mais consistência em termos de personagem, criação de personagem, de ambientação. A linguagem, eu acho, talvez seja mais simples, com menos pretensão literária, mais direta. Comecei a entender que literatura não é necessariamente você escrever bem, né? E eu fui tomado um pouco mais pela pulsão narrativa, de narrar. É muito mais legal, prazeroso, dá muito mais trabalho, é um prazer muito para o escritor, para o cara que cria, muito mais rico, porque é menos imediatista, é um negócio que leva tempo você construir um romance e tal. E acho que, ultimamente, eu fui movido por isso. Mas, em termos formais, acho que esse aspecto fragmentário ele permanece. Por outro lado, os interesses que eu tenho pela poesia, por exemplo, eu percebo que o romance ele é uma coisa assim, tipo um saco de gatos, onde cabe tudo, sabe? Você pode enfiar tudo no romance. Até um poema, né? Até poesia, até tudo, né? Dá para... Ele é um gênero, o romance é um gênero onívoro, assim, então ele permite muita liberdade. Mas não que eu tenha... Eu vou publicar um livro de poemas em 2016. Por outro lado, também... Você já tem editora? Você vai publicar por conta própria ou você vai publicar para a companhia? Não, vai sair pela coleção da Companhia das Letras, uhum, de poesia. Um livro que chama... como é que é? O Sonâmbulo... Canta no topo do edifício em chamas. Mas são uns poemas, assim, é a produção poética, minha produção poética, depois desses livros, assim, que eu continuei a escrever e tal, e também tomou outro rumo. Agora, eu sempre admirei muito como leitor, assim, esses escritores que, talvez movidos pela ignorância ou por um excesso de ambição, não sei direito, os caras escrevem de tudo, sabe? O cara escreve, publica poesia, aí depois publica conto, ou publica romance, escreve dramaturgia, escreve crítica. A própria crítica literária, desculpa, mas a que eu mais gosto, você no papel de crítico, a que mais me entusiasma é a crítica literária feita por escritores que não são exclusivamente críticos, é o cara que se aventura a escrever... crítica literária, às vezes ela é a mais livre ou que tem a visão a visão mais inesperada e tal. Não é à toa que eu convido um monte de escritor para escrever resenha no Guia da Folha, né? É verdade. Você entre eles, né? É verdade. Mas, ou seja, eu sempre... É difícil, também... Eu não sei se eu comecei a escrever... Escrevi dramaturgia depois, né? Eu não sei se isso foi movido muito... A oficina do texto, assim, quando começa um texto, eu não sei direito o que vai ser, assim, se é aquilo... sentei-me hoje à minha cadeira para escrever um romance. Não é assim que funciona. Você escreve todo dia, e aí os textos eles vão se juntando, vão se misturando, e, de repente, vira uma coisa que você não sabia o que era. Sabe? Esse é um dos aspectos mais prazerosos de se escrever. E... de usar a escrita como um motor cotidiano para sua expressão pessoal. Então, eu escrevo, eu não sou escritor, mas eu escrevo todo dia, escrevo, e às vezes essas coisas vão virando outras, e às vezes eu consigo terminá-las, e aí elas viram um livro. Mas isso nem sempre acontece. Você falou da sua relação com a cidade de São Paulo, você é de Cuiabá, e eu acho que você é um escritor que se identifica muito com a cidade, né? Eu acho que no caso da Tristeza Extraordinária do
preciso sempre ler esse título, né? Você e o Marçal criam os títulos assim. Tristeza Extraordinária do Leopardo das Neves é um livro que, enfim, ele está intensamente mergulhado na cidade, no Bom Retiro, tem uma série de experiências. Agora, em que momento você criou essa identificação? Você tem livros, você tem narrativas que ainda falam um pouco de uma experiência de estar fora da cidade, né? No Curva do Rio Sujo, por exemplo, né? Sim, é. E o romance que eu devo publicar esse ano, se tudo der certo, também ele é um romance passado que volta para a natureza, digamos assim, volta para o Mato Grosso. Eu nasci no Mato Grosso, lá em casa, meu pai era bancário, então ninguém lá em casa, assim, dos cinco, cada um nasceu numa cidade diferente, cinco da família, né? Tenho mais dois irmãos. Cada um nasceu numa cidade diferente. Porém, eu, até os 16 anos, eu morei em cidades muito pequenas, assim. E tinha uma coisa que eu invejava muito, porque eu tinha primos que viviam em São Paulo, e quando a gente se encontrava nas férias, eu olhava o tênis bamba deles, e o tênis bamba deles era manchado de preto, de asfalto, e o meu era manchado de terra vermelha. Isso me dava uma... Falei, porra, que triste, né? O cara, não podia, eu não conseguia nem ao menos, eu podia deixar de molho o tênis e ele continuava encardido, entregando as minhas raízes, né? Ou seja, como todo interiorano, eu sou fascinado pela metrópole, né? Eu tenho um fascínio assim por São Paulo. E eu vivo aqui há 20 anos, mas o interiorano que vem para a metrópole, ele costuma sentir tudo ao contrário do paulistano da gema. O paulistano da gema quer ir para a natureza. No final de semana, ele quer ir para a praia, quer ir para a cachoeira. Eu não. Eu quero ficar aqui. Porque eu já tive um excesso de natureza na vida, sabe? O excesso de cachoeira, excesso de praia, excesso de tudo. Não tenho o menor interesse por isso. E também, por outro lado, eu quero manter isso, essa infância que eu tive em lugares fantásticos, assim, como um espaço mítico, mitológico, assim, onde eu posso trabalhar e reconstruir da forma que eu bem entender. Então, agora em junho, começo de junho, o Curva de Rio Sujo vai ser filmado por um cineasta carioca chamado Felipe Bragança, que é mais conhecido pelos roteiros que ele escreveu pelo Carinha, para o Carinha Ainus, que é Madame Satã, Praia do Futuro, todos esses filmes, Céu de Sueli, todos foram escritos pelo Felipe. Mas ele também é um cineasta interessante, com um trabalho pessoal muito. Já tem dois longas. E o Felipe, ele se apaixonou pelo livro e se apaixonou pelo Mato Grosso, pela região que eu abordo no livro. Então ele vai filmar lá. E ele queria que eu fosse. Falei, não vou, porque é um lugar que eu nunca mais quero visitar, assim, sabe? É um lugar que eu quero. No entanto, a São Paulo que me interessa hoje, ela foi surgindo de formas muito distintas. Por exemplo, a primeira vez que ela surge é no Animal Anônimo, que é um livro de poemas que eu publiquei em 2002, que é aberto por esse poema que chama Animal Anônimo, que é muito decorrente dos 7 anos que eu passei trabalhando nessa editora, que fica no centrão ali de São Paulo. Então, o poema ele meio que reflete a minha experiência de passar todo dia pelo elevado Costa e Silva e ver a vida que nasce ali, que aquele entorno ali e tal, e tentar enxergar um mínimo de beleza naquilo. E como, sei lá, é a forma, são os meus primeiros registros da minha visão da cidade ali, estão nesse livro. Depois disso, no Hotel Hell, que é um livro que enxerga São Paulo de um jeito mais fabulístico, assim, mais fabuloso, talvez, também, porque ele conta a história do Hotel Hell, que é seria um parque temático que existiria no centro da cidade e que faliu, mas cujos personagens, que eram personagens temáticos que viviam ali dentro daquele lugar chamado Hotel Hell, se esparramam pelo centro de São Paulo, se misturando com as pessoas da cidade. E a ponto de chegar chega-se um ponto em que você não consegue mais distinguir quem que era personagem temático desse parque e quem são os habitantes da cidade. Era uma tentativa,
também deu para perceber que a cidade, a grande cidade, assim, ela é um pouco um espaço da, esquizofrênico, né, onde você pode ser uma coisa num pedaço da cidade por conta da sua profissão, aí você volta para o seu bairro e você é outra lá. É um espaço onde você te permite uma variação comportamental que uma cidade pequena não permite, onde todos se conhecem. Então, a cidade de São Paulo, a grande cidade, ela me parece um lugar esquizofrênico, e foi isso que eu tentei traduzir no livro, mas de um jeito muito pouco realista, digamos assim, sabe? Ao contrário do A Tristeza Extraordinária do Leopardo das Neves, onde eu queria registrar coisas que aconteciam. Então, tem elementos, coisas que acontecem em segundo plano na história, que eram o que acontecia em 2012, como, por exemplo, a desastrada tentativa de desbaratinamento da Cracolândia pela polícia militar. É uma coisa que acontece, está no subtexto do livro. Tá bom, não, mas aí eu acho que para chegar no Leopardo, a gente precisa passar pelos outros aí. Eu vou precisar que você conte um pouco o percurso todo, e quando chegar no Leopardo, a gente vai falar um pouco da estrutura, das personagens, né? E abrindo também pergunta para vocês. Se vocês tiverem alguma pergunta para o Joca, por favor, é só levantar a mão, porque a gente mas vai conversando aqui. Mas eu sou fragmentário, eu vou para frente, mas meu papel aqui é justamente juntar os fragmentos e dar uma ordem, como diria Marquês de Sade, alguém tem que colocar a ordem nessa orgia. Tá, né? Então, o negócio é o seguinte. Bom, mas no Curva de... Você publica o Curva de Rio Sujo antes ou depois do Hotel Hell? Meses de diferença, em 2003. São livros muito diferentes entre si. Né? Fala um pouquinho do Curva de Rio Sujo. Curva de Rio Sujo. Não é tão comprido assim. Não, esse não é comprido, são eu que tropecei. O Curva de Rio Sujo é uma... São contos que às vezes são enxergados como novelas, como uma novela, porque são, assim, tem um ambiente, tem um cenário similar em todos eles, que é justamente das pequenas cidades onde eu morei no Centro-Oeste. Mas eu nunca aponto o nome das cidades. Não tem nenhum nome de cidade, tem impressão no livro. Você fica induzido pela capa, né? Sim, é. Certo. Porque tem um mapa, né? Tem um mapa do Mato Grosso, assim, como se fosse tatuado no pulso. Eu tentei fazer essa capa, mas eu não consegui. A ideia era muito complexa. A minha ideia ao fazer a capa, eu queria que o mapa era como se fosse um mapa do Mato Grosso tatuado no pulso, e onde as veias do pulso, né, no caso, uma pessoa como eu, branca, onde dá para ver as veias bem salientes, se misturassem com os rios do mapa. Porque cada cidade do livro tem um rio. E isso é um retrato, assim, desse período da minha vida, onde todas as cidades onde eu morei tinham um rio. Era o rio Araguaia, o rio Boiadeiros, o rio Apa, o rio... Então, eram rios que fazem parte do panorama dessas narrativas, assim. Agora, as histórias, elas partem de princípios, coisas, fatos que realmente aconteceram, assim, episódios familiares, e que eu distorço, que são distorcidos, assim. Me lembro do meu pai ter lido a prova do livro antes da publicação. E eu me lembro de eu flagrei ele, assim, conversando com a minha mãe na cozinha, onde ele dizia, mas ele distorceu tudo. Então, ele me parece que ele percebeu, ele identificou coisas ali que pertenciam à história familiar, e ele não entendeu o fato de eu ter distorcido aquilo. Mas é que eu usava aquilo como um motor, uma força motriz para a história, e depois ela se transformava em outra coisa. E, por outro lado, também havia um interesse meu de falsear uma autobiografia. Assim, era um desejo, assim, consciente, ao escrever os textos, de que, às vezes, você contando uma história de forma distorcida ou mentindo a respeito dela, você consegue atingir a verdade daquela própria história, consegue explicitar essa verdade que não estava no fato verdadeiro, supostamente verdadeiro. Então, eu queria partir disso, assim. Então, são histórias passadas,
todas em cidades que eu não nomeio, mas nomeio todos os rios. Então, se você olhar o mapa, assim, inclusive, tem um, para facilitar, tem um mapa na capa, você consegue identificar esse ambiente. Eu gosto da ideia, porque o livro assim, tem uma coisa, ele é meio assustador, assim, porque a natureza nele, ele não é, ela não é retratada de uma forma aprazível, como o paulistano gosta de imaginar a natureza, como um lugar aprazível, mas como um lugar amedrontador mesmo, que é justamente disso que se trata a natureza. É, então, existe um... As histórias do Curva de Rio Suja, embora elas sejam narradas, elas aconteçam em lugares amplos e abertos, essa amplitude parece ser opressiva, sabe? É, evidentemente, eu não pensava nada disso antes, enquanto eu escrevi o livro, mas é uma coisa que calhou ser. E acho importante... Assim, tinha uma coisa do livro também que era... Hoje em dia, desde que a literatura brasileira se tornou muito urbana, as regiões, as diversas regiões do país, assim, e suas características, elas parecem ter sumido assim, da literatura. E, no entanto, o Brasil continua a ser o quê? É um lugar vastíssimo, com lugares muito diferentes entre si. Né? Então, eu queria um pouco que o livro... Eu acho que é um livro meio até perdido assim, na linhagem da literatura brasileira mais recente, que é eminentemente urbana, mas ele tem uma... Tem essa característica. Você acompanha bastante a produção literária brasileira, você escreve bastante sobre isso. Enfim, recentemente você resenhou, por exemplo, o livro do Nuno Ramos, ou seja, você escreve, você acompanha muito essa produção. Você resenha regularmente livros de autores brasileiros para a Folha de São Paulo, para o Guia, né? Eu sou editor do Guia, ele resiste muito a escrever sobre literatura brasileira, ele não quer falar de escritores contemporâneos. Eu já acompanhei mais e melhor. Não, ele resiste um pouco, ele prefere os autores estrangeiros, porque ele quer ir no sal do filé mignon, assim, os grandes autores, tal, né? Então, não é bem isso. Não é bem isso. Só que é um ajuste de contas público. É difícil escrever sobre... A maior parte dos escritores brasileiros são meus amigos, eu tenho grandes amigos. Uhum. E, pô, eu não vou ficar escrevendo sobre livro de amigo, né? Primeiro porque são meus amigos, eu não quero magoá-los. Assim, não quero, se o livro for uma merda, eu vou ser obrigado a dizer isso. Então, mas minha pergunta não tinha a ver com isso. Foi só uma brincadeira dizendo que você, entregando aí você, que você realmente não, deve ser constrangedor. Se e é até eticamente recomendável que você não resenhe livros de pessoas que você conhece. A gente sabe que nem sempre dá para evitar isso, porque todo mundo se conhece nesse universo. Mas com relação a essa produção que você acompanha, e nos desviando um pouquinho aqui do nosso tema, que é a sua literatura mesmo. Você falou dessa questão, que eu acho que é oportuna agora, já que você falou do Curva de Rio Sujo, de uma certa, né, representatividade das regiões literárias do Brasil na literatura. Você acha que isso acontece? Por exemplo, no seu caso, você traz um pouco dessa experiência. O Milton Ratum talvez seja o caso mais óbvio de um escritor que fala muito da... inclusive das camadas temporais que se acumulam na região de origem dele, que é Manaus. Mas são poucos os escritores, talvez o Ronaldo Corrêa de Brito, né, fala um pouco da questão dos retirantes que retornam, os retornados. Né? É. E mais fala, por exemplo, de Recife, né, no último livro dele. Tem uma questão lá da vivência política, assim como o Cristóvão... Não se trata de regionalismo no sentido da oposição entre urbano e rural. Sim. Mas em termos de representação até de cidades de outras paragens do Brasil, como, por exemplo, acontece com o Dalton Trevisan, com o Cristóvão Teixeira em relação a Curitiba. Pois é, assim, recentemente dá para a gente perceber uma abertura de interesse para esse tipo de ambiente que não seja o da metrópole. Né? Por exemplo, o Daniel Galera, no Baba Ensopado de Sangue, situa a história dele numa cidade de praia, litorânea, em Garopaba, né? Santa Catarina. A Andrea Del Fuego, no primeiro romance dela, Os Malaquias, também é uma história passada no campo, assim, e que tem muito de regionalismo, assim, não na linguagem propriamente, mas é passado num ambiente rural a história, isso é bastante raro. Tem alguns romances
de uma garotada mais... O Santiago Nazarian publicou um livro chamado Biofobia, onde o cara era um roqueiro, aposentado, meio fracassado, que vai cuidar de uma casa de campo, da família, passa no campo. A Simone Campos, o último romance, eu não me lembro o título agora, mas é uma história também passada numa cidade pequena, do interior do Rio de Janeiro. Aquele autor... de nome difícil de lembrar, aquele que escreveu A Visita Que Hoje Estamos. Ah, o Geraldo. É o Geraldo, mas o sobrenome dele é que é um nome todo cheio de nomes, né? E todos os nomes brasileiros, muito brasileiros, muito português, é difícil, né? Antônio Geraldo da Silva, enfim. Não é como Joca Rainer Sterron, que ninguém esquece, né? Porque, aliás, qual é a origem? A origem é alemã, dos dois? Não, a Rainer é alemão e Terron é espanhol. E foi parando foram parar os espanhóis e os alemães em Cuiabá. Não, os espanhóis... o espanhol, meu pai, mas que é paulista. Mas minha mãe é... O que é alemã é Mato Grosso. Uhum, perfeito. Bom, mas o Geraldo, autor desse livro, que foi marcante, né? Assim, todo mundo foi muito... Sim. Teve uma recepção assim, muito favorável, né? A Visita Que Hoje Estamos, que fala de uma coisa meio rara na literatura brasileira, que é a cidade interiorana. Né? Não é o campo nem a metrópole, é a cidadezinha interiorana, que é aquela modorra, que isso vai é uma coisa que está presente, por exemplo, sei lá, nas memórias do Pedro Nava, ou está presente em alguns autores que falam de, sei lá, um Rosário Fusco, né? que fala um pouco dessa realidade. O Carlos Brito de Mello também tem isso naquele A Passagem Intensa dos Copos. Só que daí já são umas cidades meio alegóricas, né? Mas incrível, né, que o Antônio Geraldo é paulista, é do interior, mas foi viver no interior de Minas, né? Parece que em Minas ainda é possível, né? Viver em cidade interior e usar isso como matéria ficcional. Enfim, agora você, voltando para esse mergulho aí na cidade de São Paulo, você acabou fazendo disso também matéria-prima de peça de teatro, de um livro... Esse livro aqui, que é esse Guia de Rua Sem Saída, que é um livro que para um público não é para público adulto necessariamente, né? Também tem uma relação com imagens. É história em quadrinhos, então não é para o público adulto. Olha, não. Preconceito do crítico literário. Não é preconceito. Não é história. Não é só para adultos. Assim, também pegam. Porque você não imagina uma criança, um adolescente lendo uma história como. O do fundo do poço se vê a lua. Pelo contrário, né? Assim, cara. Não, dependendo da idade. Agora, esse aqui é um pouco mais amplo. Mas, né? Olha a história do Guia de Rua Sem Saída. É a história de um cara que tem câncer de fígado e que vai fazer turismo, o que se chama turismo de transplante. Né? Ele viaja para outro lugar do mundo, lugar desconhecido, porque lá ele comprou um fígado para receber um fígado. O outro personagem é um cara que era condenado à prisão perpétua e que vende o seu fígado para ter alguns dias de liberdade, de direito. É uma história muito infantil, para jovens. Não, não é infantil. Não é infantil. Não é infantil. Não, não é um infantil, mas não é infantil, mas tem um roteiro, vamos dizer que é mais imagético, mais cinematográfico. Você tem, eu não consigo imaginar um público adolescente lendo Do Fundo do Poço e Ver a Lua. É um pouco, enfim, você tem uma pegada diferente. O quadrinho, ele é mais abrangente, ele pega o adulto e pega um público juvenil, vamos dizer assim. Né? Tipo, você exige, aqui você tem uma exigência de uma maturidade de como leitor, que você aqui que no Guia de Rua Sem Saída não está. Mas, não tá, mas em por pau. Outro lado, eu entendo a tua visão, a tua posição e tal, mas o problema da leitura de quadrinhos, assim, porque é assim, o livro, eu preciso mostrar, ele tem dois planos. Ele tem o texto, então ele tem a narração, que é em texto tradicional. De repente, esse texto é interrompido, e aí você tem uma sequência com, sei lá, tem 60 páginas, onde é um quadrinho por página, sem texto algum. Então, é como se você acessasse um outro plano da consciência daquele personagem que está narrando a história. Eu gosto de pensar que, através das imagens, você acessa a imaginação dele, o que não propriamente, não necessariamente aconteceu na realidade da existência daquele personagem, mas poderia ter acontecido. Acontece no plano da imaginação dele. Então, esse tipo de leitura, só quem lê de forma satisfatória é quem tem o hábito de ler história em quadrinhos. Porque
O sentido da elipse nos quadrinhos, ele é muito mais exigente do que na obra literária tradicional. Então, eu conheço muita gente que é muito boa leitora e que lê romances complexos e tal, daí vai ler uma graphic novel, uma novela gráfica, um romance gráfico, não consegue entender nada. Porque falta essa compreensão da elipse, do corte, da montagem, para entender, né? Então, nesse sentido, a história em quadrinhos pode ser muito complexa. Tanto que esse livro, pouca gente entendeu ele. Bom, legal. E daí você, falando dessa relação aí com São Paulo, você como é que começa a surgir seu trabalho? Você fez o trabalho com o Teatro da Vertigem, né? Em que época surge isso? É antes no fundo do Poço Vê a Lua ou é depois? Não, o Do Fundo do Poço Se Vê a Lua é um romance de 2010, que faz parte daquele projeto Amores Expressos É, então, eu tal. queria saber, o Teatro da Vertigem foi antes Não, disso, foi né? Foi depois. depois. Eu fui convidado. É que o Teatro da Vertigem, esse grupo aqui de São Paulo, que trabalha em cena suas peças em espaços da cidade, né? Ocupa espaços da cidade. Fez uma peça aqui no antigo presídio do Carandiru, fez outra no Rio Tietê, BR3, e O nesse caso. Carandiru era do Bonassi. Era do Bonassi, Apocalipse 1.11. E o do Tietê era do Do Bernardo. Bernardo Carvalho, é BR3. E eles também, além de serem caracterizados por essa ocupação de espaços da cidade, eles também sempre trabalham com um dramaturgo convidado, né? Uma pessoa que eles convidam para produzir o texto propriamente da peça. Porque eles têm um trabalho muito baseado na criação coletiva. E que é uma coisa muito demorada. Cada peça é uma verdadeira experiência, assim. Então eu fui convidado 2011 por aí, e a peça só foi ser encenada, não, acho que antes disso eu fui convidado. Mas a peça só foi ser encenada mesmo em 2012. O que que era essa peça? Pois é. A peça, nesse caso específico, era a peça do Vertigem que comemoraria os 20 anos da trajetória do grupo. Eles só sabiam, eles em geral, eles sabem muito pouco quando eles começam a fazer uma peça. Eles sabiam que eles queriam ocupar o bairro do Bom Retiro. Era o que eles sabiam. E para a gente criar a peça, então o núcleo do grupo, tinha 15 pessoas mais ou menos, entre atores, diretor e técnicos, a gente frequentou o Bom Retiro durante 3 meses, 5 horas por dia. Então nós íamos às 7 horas da noite e lá ficávamos até meia-noite e pouco, criando, de segunda a sexta-feira, durante 3 meses. E tentando entender o que seria a peça, onde ela aconteceria, que espaço ela ocuparia. Bem, foi um período intenso, mas onde eu não tinha propriamente que escrever a dramaturgia, porque o que estava em jogo ali era improvisação, sketches, às vezes sugestões feitas pelo Antônio Araújo, o diretor do grupo, ou por atores, e a gente ia criando isso, tentando entender do que se trataria mesmo a peça. Como eu tinha o espaço livre durante o dia, e como eu fui impregnado pelo bairro, pelo fato de todo santo dia ficar horas lá, e às vezes a gente ia em horários improváveis, assim, de madrugada, chegava 3 horas da manhã no Bom Retiro, ficava até às 8, esse tipo de coisa, assim, sabe? O lugar é um lugar meio fantasma, assim, né? Ao mesmo tempo que durante o dia tem a faina do comércio, gente trabalhando e tal, no final do expediente ele vira um lugar fantasmagórico, assim, só aquelas ratazanas galopando. Galopando porque as ratazanas do Bom Retiro são enormes. Sabe? E é um lugar, ao mesmo tempo, onde a presença étnica, né? É o primeiro bairro de São Paulo que fica do lado de lá da linha do trem, né? Do lado que fica fora do centro. É o bairro histórico da imigração europeia do início do século XX. Então, ele traz tudo isso como uma espécie de palimpsesto, né? As presenças culturais de cada corrente migratória que passou por ali foi deixando rastros. Porém, esses rastros eles foram se acumulando, né? Então, os italianos, depois os judeus, depois os coreanos dos anos 70, e agora os latino-americanos, bolivianos, peruanos, que vêm para cá
começam a deixar suas marcas. Então, o lugar é muito fascinante. Eu pensava assim, falando, pô, engraçado, os Hollywood e a literatura americana pega Nova York e transformou aquilo num espaço mítico para ficção, para criação de ficção, usando a influência desses imigrantes, né? O que seria do cinema americano sem a máfia italiana, por exemplo? Né? Máfia siciliana não seria nada. E, no entanto, a gente vê tão pouco isso na nossa, no nosso trabalho literário, na nossa, na história da literatura brasileira. Tem no modernismo paulistano, né? Tem Alcântara Machado. Alcântara Machado, tem o João Bananeri e tal, mas é tão pouco isso. É só assim, né? Isso não parece estar na corrente sanguínea da cidade. E eu falei, porra, vamos escrever uma história passada no Bom Retiro, assim, tendo isso em mente. E eu escrevi muito rapidamente o livro, assim, em um mês eu escrevi a primeira versão dele, porque justamente eu sabia que depois desse período eu teria que escrever a dramaturgia da peça. Eu teria que ficar isolado durante uns meses para escrever. Então eu escrevi o livro e deixei ele na gaveta e tal, e só depois que eu fui retomá-lo, assim, né? Mas ele se passa nesse espaço do bairro. Ele usa o bairro quase como um personagem, assim, a presença, essa presença fantasmagórica. Ele é uma história noturna, né, onde todos os personagens vivem à noite por um motivo ou por outro. Um é um taxista, que só trabalha à noite. A outra é uma personagem que é designada apenas como uma criatura e que é cuidada por uma enfermeira especializada em pacientes terminais, chamada de Senhora X. Essa criatura ela não pode receber a luz do dia, ela sofre de uma doença de pele, uma doença hepática, que faz com que ela não possa receber a luz solar, então ela só vive à noite. Tem um entregador do mercadinho coreano, tem um escrivão de polícia que narra a história, que é um cara que está insone. Quando ele começa a contar a história, ele está dias, semanas sem dormir, porque de noite ele trabalha no plantão noturno como escrivão da delegacia do bairro, e de dia ele cuida do pai, que é um velho judeu que está nas últimas, e que cuida, e que tem uma mercearia de produtos judaicos que também está falindo. Então, esse cara não tem hora para dormir, ele dorme 3 horas por dia, por noite, assim, sempre meio... Então, o livro ele é todo narrado nesse ponto limítrofe entre o dia e a noite, entre o sono, entre a vigília e o sono, entre a realidade e a realidade, o absurdo. Mas se passa todo ali no bairro. E ele foi muito... Eu queria muito retratar também na história esse pedaço do centro de São Paulo tão, que eu acho tão fascinante e, ao mesmo tempo, é tão decadente, tão... Para mim, essa tentativa... A Cracolândia é um símbolo assim, muito forte desse descuido que a cidade... Que São Paulo tem com seu próprio, sua própria história, né? E o bairro do Bom Retiro, pelo fato de ser... É o que é uma loucura, um bairro que fica no centro de São Paulo, mas que, ao mesmo tempo, sofre de queda de densidade demográfica ano a ano, porque ninguém mora lá. As pessoas trabalham lá na PQP, moram na PQP e são obrigadas a ir para lá todo santo dia para trabalhar, sendo que ninguém vive lá. É, tanto lá. Que à noite fica um deserto, né? À noite fica um deserto. Que é diferente de outras eras. Na época da presença judaica, os caras moravam no sobrado em cima e tinham um negócio embaixo. E hoje a gente vive esse absurdo, né? O cara tem que viver, andar 2, 3 horas de ônibus nesse trânsito infernal para depois, no outro dia, voltar para trabalhar ali. Mas, mais do que isso, tinha essa... Assim, para mim, o Bom Retiro, eu comecei a enxergar ele como um recorte metonímico da cidade de São Paulo, assim, que é um lugar que São Paulo, reconhecidamente, não preserva a sua própria história, né? Aqui é o lugar de onde é melhor derrubar e construir em cima. E esse permanente... Como uma amiga minha diz, São Paulo vai ficar tão bonita quando ficar pronta. É verdade. Nunca vai ficar pronta, né? Porque a gente aqui se derruba e constrói. A especulação é que movimenta a cidade. E o centro é um pouco... É totalmente isso. Resultado dessa visão materialista e sem planejamento. Então, eu queria que isso estivesse no livro, sabe?
Agora, que relação tem? Você já chegou rapidamente do Teatro da Vertigem pro Leopardo das Neves, né? Qual é a relação que tem entre uma coisa e outra? Não, quer dizer, não tem uma. Entre a como é que a é a drama? Como é que é a peça? Bom Retiro, 958 metros. E o que ela um conta? Ano que ela sendo tem? Encenada. Tem pouco a. Tem... Olha. Porque ela tem estrutura singular, porque ocupa o bairro, né? Quer dizer, a maneira como. Enfim, para quem não conhece o Teatro da Vertigem, a maneira como eles lidam com o espaço não é num teatro, né? É, não. Enfim, conta um pouco como foi peça, isso. A peça Bom Retiro, 958 metros. 958 metros do título remetia ao espaço que o espectador tinha que caminhar ao longo da peça. Então, ela tinha três atos, digamos assim. Ela começava dentro de um shopping desses novos que tem no Bom Retiro, que é um shopping, um tipo de shopping para venda no atacado, só vende no atacado, e que é plano. E tinha um primeiro ato, digamos assim, encenado ali. Depois havia um segundo ato, que era na rua, percorrendo o bairro, que chegava até a Casa do Povo, que é um lugar muito importante para a história judaica do bairro, que é um espaço cultural, um centro cultural, uma escola, que foi criada, foi inaugurada nos anos 50, e que abrigou no seu subterrâneo um teatro chamado Taíbe, que foi muito importante para a história do teatro, principalmente aquele teatro de oposição dos anos 60, e que hoje está em ruínas, e que é um prédio fantástico, fabuloso, assim, o Taíbe e todo. Você sabe que vai reinaugurar, né? Parece que eles estão fazendo uma Pois é, muito em decorrência da ocupação que o Vertigem fez, a atenção que trouxe. Depois disso, o prédio recebeu um curador, que é o Benjamin Serroussi, que foi diretor artístico do Centro de Cultura Judaica, que hoje está tentando dar vida àquele lugar, né? Mas tinha isso, a peça. Mas a peça, ela, então, se havia alguma coisa da peça no livro, talvez seja das relações frias e imediatistas, baseadas no negócio e no comércio, entre os habitantes do bairro, sabe? Que é aquela coisa do... O imóvel é de um judeu que aluga para o coreano, que emprega o boliviano. Eu não vi, Joca, a peça, e acredito que ninguém tenha visto, mas ela tem um enredo, tem personagens, ou é um... Não, a peça... É um teatro meio pós-dramático, são esquetes, são situações. Como é que você definiria isso? Como é que você contaria para alguém o que é a peça, além da ocupação dos espaços? Ela tem esquetes, tem grupos, núcleos assim, de personagens, tem personagens... mas ela não tem propriamente uma história. Acho que o que está em questão ali são relações de trabalho, digamos assim, do que a gente vive ali, que é a questão do uso clandestino da mão de obra no trabalho de confecção, que ainda é a principal vocação do bairro. Agora, eu não saberia definir muito bem o que é a peça, assim. Porque é difícil você definir verbalmente uma peça do Vertigem, porque, por exemplo, existem cenas da peça onde eu não escrevi uma palavra, sabe? Mas eu sugeri, por exemplo, tem uma cena, que é uma das cenas finais, que é uma espécie de musical só com viciados em crack, que acontece no palco do Taíbe, esse teatro subterrâneo em ruínas, e são esses caras, fumantes de crack, que inicialmente aparecem do jeito que a gente os conhece, assim, com seus cobertores, suas pipas e tal, e aquilo vai se conformando numa coreografia e vira um musical, Cracolândia, uma coisa assim. Então, isso é uma coisa que foi sugestão minha, que eu, inclusive, sonhei, saiu de um sonho que eu tive, assim, e que eu não escrevi nenhum texto, sabe? Não, porque não tem texto. E foi um trabalho, foi papel do dramaturgo. Enquanto que há outros personagens, tem um viciado em crack, que é feito pelo Roberto Áudio, que é um dos atores principais do Vertigem, em que quase todo o texto foi concebido por ele, sabe? Baseado em colagens que ele fez de coisas que ele ouviu e tal. Então, o trabalho dramatúrgico, digamos assim, ali ele não é muito convencional, está bem longe do convencional. Fora que é difícil definir também, limitar o trabalho do Vertigem, porque é um trabalho onde a iluminação, o aspecto visual é muito predominante. Você participou de todo o processo, acompanhou tudo, o tempo todo?
vendo as improvisações e palpitando, é isso? Sim, foram 2 anos de trabalho muito intenso. Mas em todas as etapas? Em todas as etapas, porque o texto ele foi se transformando conforme ele era encenado. Né? Uhum. E foram 3 meses de ensaio no lugar, depois disso, 2 meses de a peça sendo apresentada para convidados, e tudo isso ia se transformando. Eu acho que a peça se transformou até o último dia assim, de apresentação. Isso gera um texto depois, um texto escrito que vocês usam ou que sim, é publicado eventualmente? Tem um texto final, definitivo. E isso está publicado, não? Não, não. Eu acho que nenhum texto deles foi publicado, né? Eu acho que não tem um livro da Publifolha? Que publicava o Teatro da Vertigem, que tem o texto do Bonassi? Acho que sim. Sim, mas lá não tem dramaturgia, são só depoimentos. São só depoimentos. É. Legal. Bom, vamos para agora passar para a sua experiência do Amores Expressos. Você mencionou, porque anterior, né? O romance saiu em 2010. E o anterior você viajou dentro desse projeto, Amores Expressos, um projeto da Companhia das Letras, quer dizer, na verdade não é da Companhia das Letras, é de um... É de uma produtora de cinema, de RT Features aqui de São Paulo. Que enviou escritores para diferentes cidades do mundo para que eles ficassem lá durante alguns meses e depois escrevessem uma história de amor, supostamente. Que eu me lembro, ninguém escreveu exatamente uma história de amor, pelo menos os que eu li, uma história de amor no sentido convencional do termo, foi difícil encontrar, nos que eu li pelo menos. E você coube... Tem convenção do amor. Não, mas as histórias, por exemplo, quando você pega o filho da mãe do Bernardo Carvalho, não é exatamente uma história de amor, é um amor. Não é um amor, você não está pensando no amor entre um homem e uma mulher, ou dois homens, não sei o quê. Ali tem um amor, embora tenha um amor homoerótico, o amor maior é da mãe, né? O amor maior é da mãe ali. Enfim, bom, vamos para o seu. Coube a você, o Bernardo, por exemplo, foi para São Petersburgo, se não me engano, assim como o Lourenço Mutarelli, que ainda não publicou o dele, esteve aqui, foi para Nova York, o Luiz Rufato para Lisboa, e por aí vai. Você foi para um lugar dos menos convencionais também, né? Falando em não, coisas não convencionais. Conta como é que foi. Fui para o Cairo, né? Em 2007. A exigência do projeto era essa. Você devia ficar num mês numa cidade que não era sua, e lá você devia ambientar uma história de amor. Só que não tinha... Era um mês só? Era um mês, é. Para mim foi muito um mês no Cairo. Mas o... não havia assim, censura ou pré-delimitação, a não ser essas, né? Ou seja, você pode criar qualquer coisa aí dentro disso. Eu mesmo, quando fui viajar, eu só sabia que eu queria escrever uma história de amor fraternal, assim. Em tudo que pode caracterizar uma história, um amor fraternal, amor entre irmãos, que é sempre algo tão complicado, baseado na competição, rivalidade, tem muito de ódio, né? Tantas histórias de irmãos que acabaram mal. Então, eu só sabia disso, assim. E é óbvio que na curadoria do projeto tinha alguém que não gostava de mim também, porque eu fui o único, fui mandado para a África e para um país muçulmano. Então... Mas isso acabou sendo importante para mim, porque eu queria ficar no Cairo. Eu tinha uma ideia muito baseada em preconceito, ideias preconcebidas assim, a respeito do Cairo. Eu não sabia nada. Para mim, o Cairo era uma figurinha naquele tipo de livro, Grandes Civilizações do Passado, assim, sabe? Que você compra na banca de jornal. Eu sabia muito pouco sobre o Egito. O Egito árabe, o Egito atual, assim. Meu conhecimento chegava até o entreguerras, eu acho, assim, que algumas cidades, o Cairo e Alexandria, foram entrepostos assim, na África, europeus, né? Muito importantes para a história literária, assim. Muitos escritores foram morar em Alexandria, no Cairo, esse tipo de coisa. E era uma coisa que eu conhecia, porque eu me interessei por vários deles. Mas eu tinha eu não sabia direito assim, o que era. E, na medida em que eu fui foi se aproximando a data da viagem, eu fui me apavorando. Né? Quando eu descobri, por exemplo, que uma das diversões prediletas no Egito era, já no período, era explodir ônibus de turista, eu fiquei meio cabreiro. Assim. E a experiência...
Por outro lado, assim, o projeto ele não tinha um orçamento muito grande. E só existe dois tipos de turismo a ser feito no Egito. Um é o turismo de alto padrão, que você chega num puta de um voo de primeira classe, chega no Cairo, aí entra num ônibus com ar-condicionado, vai para um hotel 5 estrelas, um resort, e depois pega um iate, desce o Rio Nilo e não vê nada, só vê pedaços da realidade, os pedaços turísticos, assim, né? E você não se integra à realidade do lugar. E, evidentemente, o projeto não tinha grana para me botar no Hilton, num hotel 5 estrelas. E, por outro lado, existe o outro turismo, que é o de mochileiro, que é o que eu fui fazer. Assim, eu fiquei num hotel... Eu queria ficar num hotel no centro do Cairo, que tinha sido ocupado pelo Aleister Crowley, que foi meu personagem do meu primeiro romance, e que eu queria... Que era um hotel dos anos 20, assim, sabe, da Belle Époque. Mas quando você chega, você não está muito preparado para ver o que é o Cairo de verdade. Uma cidade com 18 milhões de habitantes, onde... 18? É. É maior que São Paulo? É maior que São Paulo. Na verdade, 90% da população do Egito está no Cairo, porque o resto é deserto. E é um lugar onde 60, 65% dos prédios pertenciam ao Estado, porque o Egito foi um protetorado britânico até os anos 50. Né? Quando os ingleses saem, esses 60% e tantos desses prédios da cidade, eles ficam sob o encargo do Estado, que não tem condições de arcar com aquela administração. 60% dos prédios do Cairo são ocupados. Então, é o que deveriam se fazer aqui no centro de São Paulo. Mas o problema é que os lugares são terríveis. Então, esse hotel, que era maravilhoso nos anos 20, onde eu fui ficar, era um lugar realmente maravilhoso. Assim. Só que o tapete é o tapete dos anos 20, ainda tudo é dos anos 20. Ou seja, tem uma decadência ali indescritível, não dá para descrever. E as pessoas são muito pobres. Existe uma pobreza terrível. O Egito, o egípcio, ele vive praticamente do turismo. Por outro lado, ele vive sob a Sharia, sob a lei muçulmana. Ele não pode roubar, ele pode mendigar. Mas ele não pode roubar, não pode te enganar, não pode fazer nada disso. Então, é um lugar terrível, assim, porque vai ter gente te pedindo dinheiro o tempo todo. Ou tentando te enrolar. Porque a gente está muito mais... A gente é muito mais atualizado, mais moderno nesse aspecto do roubo. Né? Ou você rouba diretamente, vai na veia e rouba alguns milhões de petrodólares, ou você está na rua e encosta um revólver no outro e fala, me passa tudo. Ou então encosta um revólver você, ou dá uma facada, me dá sua bicicleta, te cobre de facada, leva a tua bicicleta. Nós somos muito mais modernos. Lá não. O cara não pode fazer isso, porque senão ele vai para a forca. Né? Então ele fica te enrolando. Então, é uma malandragem assim, muito antiga para um brasileiro. Né? O cara, para ele te roubar alguns dólares, ou sei lá, algumas libras egípcias, ele vai ter que te... Vem cá comigo, vou te contar uma história. Uma malandragem muito romântica. Assim. É difícil de aturar. E é um negócio acal, porque você é obrigado a negociar com a realidade o tempo todo. Assim. Mas o que eu percebia lá era isso. Os lugares são todos ocupados, como esse hotel. Havia, assim, do primeiro, do segundo andar até o sétimo, não tinha nada. Eu falei, porra, você não tinha acesso, né? Eu falei, o que acontece nesse lugar, né? Por que não tem acesso? Os apartamentos disponíveis para os hóspedes, para mim, devia ser o único hóspede do hotel, era do oitavo para cima. E aí eu fui investigar e descobri por quê. As pessoas, os funcionários do hotel moravam entre o primeiro e o sétimo. E era um lugar indescritível, onde se cria cabra na escadaria do hotel, entendeu? Porque o Egito, o Cairo, tem isso, coisa que nós não temos, que é um elo, um vínculo com o seu passado, que não é desfeito. Então, você está andando naquela cidade, que é uma ruína do século XX, com aqueles prédios e tal... prédios com desenho francês e não sei o quê, da Belle Époque, Art Nouveau e bababá,
Aí você vira num beco e aí tem um pastor, cara, com 30 cabras, entendeu? No meio daquele ambiente urbano. É um lugar estranhíssimo, muito absurdo. E foi uma experiência bem louca também, porque 2007 era evidente, era muito visível, os sinais, eram visíveis os sinais do que aconteceria na Primavera Árabe. E eu fiquei bem ali, naquele pedaço central, assim. Então, existiu um, eram os últimos anos da ditadura do Mubarak. E Demorou 3 anos, 4 anos, né? Foi 2011, né, Primavera Árabe? É, pois é. E você sentia já que a coisa estava... Tinha uma insatisfação o tempo todo. Ah, era uma coisa violenta, assim, né? Era um desgoverno, né? Assim, os políticos presos em suas mansões, totalmente cercadas, assim, altamente armadas pelo exército, e era o povo à míngua em todos os lugares, sendo que a única lei verdadeira é a lei da Sharia. Então era... Mas é estranho, porque... Isso tudo não tinha nada a ver com essa ideia preconcebida do Egito que eu tinha. E se deparar com a realidade é uma coisa chocante. Então, o livro, acho que o tema essencial do livro é isso, sabe? É, a gente vive do estereótipo, a gente acredita... Existem parcelas da realidade que a gente compreende única e exclusivamente em decorrência da existência do estereótipo, do clichê. E, de repente, você se vê jogado no meio da realidade, né? Você, por exemplo, percebe uma das visões da realidade mais incríveis que eu tive foi, por exemplo, atravessar uma favela galopando um camelo para ir ver as pirâmides de Gizé. Que é as pirâmides de Gizé, a gente tem a visão das pirâmides. Isso está registrado na cabeça de todos vocês aí, todo mundo lembra. Agora, você não sabe que ela é cercada por uma favela e que tiveram que criar um muro gigante cercando uma parte isolada de areia que corresponde àquele pedaço do deserto onde estão as pirâmides, e o resto, porque senão a favela já estaria junto das pirâmides. Seria uma coisa, uma visão incrível, né? Mas é isso, e isso é a verdade, né? Essa grande... Então, é o que está no núcleo do livro, no subtexto do livro, é esse choque, digamos, essa oposição entre o Egito imaginário e o Egito verdadeiro. Bom, mas aí o livro desenvolve isso de uma maneira, a partir desse núcleo dos dois irmãos. E eu não sei até que ponto você vai querer contar, enfim, as transformações de um deles, como você contaria essa narrativa. Quer dizer, isso é uma coisa que independe bastante dessa questão do Egito, né? Embora haja uma mitologia aí da Cleópatra, mais ou menos, da Elizabeth Taylor, né? Tem esses clichês cinematográficos, né? Tem um livro, o livro conta a história de dois irmãos gêmeos que são absolutamente idênticos. Quando a história começa há 20 anos que eles não se veem, um deles, que vive em São Paulo, recebe um postal do outro, dizendo, vem ao meu encontro, estou no Cairo, endereço tal, tal, tal. E ele vai. O que ele não sabe é que o irmão dele não é mais um irmão, é uma irmã. Porque é justamente quem narra a história. Quem narra a história é o irmão que tem uma consciência brutal a ponto de ter percebido que ainda dentro do ventre materno ele já tinha... Existe aquele mito romântico alemão do doppelganger, né, de quando você encontra o seu sósia, o seu duplo, é o início da sua ruína. Esse meu narrador, ele já sabia que desde o ventre ele já estava fadado à ruína. E que ele só tinha uma perspectiva de ter uma vida, era ser diferente do irmão, criar uma própria... Então ele se decide a se reconstruir na forma de uma mulher. Só que, ao mesmo tempo que ele é muito inteligente, ele é muito ingênuo, porque ele... E aí está a anedota principal do livro. Ele, depois de transformado em mulher, ele decide testar sua feminilidade no Cairo, no Egito, que é o último lugar onde ele poderia ir para testar sua feminilidade. Mas, também, por outro lado, ele constrói a sua feminilidade a partir... Como ele é um homem, um transexual, mas ele tem a consciência de a consciência feminina, mas não tem o corpo de uma mulher, e também não sabe como ela deve se comportar.
ele cria a sua feminilidade a partir de estereótipos, ele, a partir de uma figura. Ele é obcecado por Cleópatra. Cleópatra é interpretada pela Elizabeth Taylor num filme dos anos 60, que foi muito popular. E ele desenvolve uma obsessão por essa Cleópatra, que é uma clichê de Cleópatra, uma interpretação feita por uma atriz inglesa, que não tem nada a ver com Cleópatra. E ele cria a partir dessa imagem. Ele se auto-recria através dessa imagem. E vai a um lugar que ele também, que só existe na imaginação dele, né? Como existia na minha. É um Egito imaginário, que só existe nos livros das grandes civilizações do passado. Então, são todos personagens vitimizados, ou vítimas desse simulacro, que se deparam com a realidade, que é muito mais brutal do que isso. É, basicamente, é isso que acontece no livro, assim, resumindo. Perfeito. A gente tem mais alguns minutos aqui. Vocês têm alguma pergunta? A gente tem um microfone aqui. Se alguém tiver alguma questão para o Joca. Alguém tem alguma pergunta? Por favor. Oi, Joca. Bom dia, Manuel. Bom dia a todos. Eu queria saber, assim, curiosidade. Eu tenho interesse em teatro, né, agora. É um mundo novo para mim. Eu sou jornalista. E eu queria saber, assim, a sua visão, enquanto autor, como que o palco... Hoje eu vejo pouca coisa assim, de poesia no palco, né, assim, por atores. Né? Eu queria, assim, uma opinião sua. Você tem material, né? O que você vê no teatro e na poesia? O que pode essas duas linguagens ficar uma coisa interessante e bonita? Porque a gente vê tanta... Eu estou vendo tanta... assim, desmoronando muitas emissoras de rádio, música brasileira. E está falando da poesia, que é uma coisa bonita. Todo mundo quer ouvir, poucas pessoas leem. Poucas, né, entre aspas. E acho que estava querendo saber a sua opinião sobre teatro e poesia. Meu problema é o seguinte, que eu escrevi dramaturgia, mas eu não gosto de teatro. Sabe? Eu não sou o espectador típico de teatro. Assim, eu sou muito impaciente, sabe? E eu sofro muito de uma vergonha alheia brutal. Assim, talvez por conta do temperamento, eu sinto vergonha pelos outros, sabe? Do que é dito, do que é encenado. Então, eu não vou muito ao teatro. Mas eu acredito que tem uma... Eu não sei se eu entendi a sua pergunta também, mesmo porque a poesia... ela está na base da narração, assim, inclusive dramatúrgica, né? Então, tem a poesia teatral, ela pode não estar, como eu disse, propriamente no texto, mas na delicadeza da encenação, sabe? A gente pode falar na poética do iluminador, por exemplo, a poética sonora. E tem gente muito interessante fazendo coisas assim, dignas de nota. Eu acho que o principal teatro... ou o teatro mais interessante feito em São Paulo é o teatro dos grupos, né? Então é muito legal você acompanhar a trajetória de um grupo que tenha uma carreira sólida, um trabalho sólido, e certamente você vai identificar a presença da poesia, né? São diversos, sei lá, companhia do Latão, ou o próprio Vertigem, ou... existe uma outra poesia, uma poesia um pouco mais suja e ligada com uma outra tradição, beats, como a do Cemitério de Automóveis, do Mário Bortolotto. São tantos grupos, eu acho que a gente vive uma cena muito vigorosa, assim, o teatro tem essa coisa... Só trabalhando com grupo eu percebi a essência do teatro, que é um trabalho que não consegue esmorecer, porque é feito com uma paixão tamanha, com uma entrega que... Por outro lado, ao mesmo tempo, é tão acessível, porque está aí acontecendo em todos os lugares da cidade, é pouco difundido, é difícil você descobrir do que se trata exatamente não estando lá, não indo lá verificar o que é. Né? Mas acho que você tem que dar um pulo ali na rua, acompanhar os sátiros e ver esses grupos todos, os palapatões, certamente você vai identificar a presença da poesia nos bons grupos. Outra pergunta?
Eu queria te perguntar uma coisa. Você falou que está escrevendo, que você vai publicar um livro de poesia em 2016, e você está escrevendo um romance agora. Dá para falar? Eu estou finalizando um romance que chama Noite Dentro da Noite. É um romance que eu escrevo há... Curiosamente, eu comecei a escrever lá no Cairo. É uma história que se passa no Centro-Oeste. E é um livro que ganhou a bolsa da Petrobras, então ele tem prazo para ser publicado. Vai ser publicado pela Companhia das Letras. O único problema é que eu não consigo terminar o livro, porque o livro a história foi se tornando muito complexa e foi exigindo mais espaço para ser contada. Então vai ser um romanção, assim. Mas eu estou nos finalmente e eu prefiro não falar. Assim, ele se passa no Mato Grosso, como eu disse. Ele começa no Paraná, em cidades pequenas, assim. E ele é narrado por uma figura muito importante, uma figura literária, um tradutor estrangeiro que traduziu obras, importantes obras brasileiras, para a língua dele. E ele é o narrador dessa história. Mas ele é uma... Você está se apropriando de uma personagem que existiu ou você está pensando... Eu estou me apropriando uma personalidade existente, assim. Perfeito. Mais alguma pergunta? Se não houver perguntas, então a gente vai, já que o próximo livro, na verdade, só vai poder ser esmiuçado quando estiver pronto, publicado. Daí, então, agradeço, Joca, a sua presença, agradeço a presença de vocês aqui neste sábado, espero vocês aí no próximo Segundas Intenções, que aí a gente precisa ver se é aqui ou na Biblioteca Vila Lobos. O próximo é lá na Biblioteca do Parque Vila Lobos, que é dia 13. Está lá no site, está na programação das duas bibliotecas. É fácil ver. Tá bom. Com quem é? Obrigado, Manuel. Obrigado a todos. Obrigado, Joca. Obrigado a vocês pela presença.